tempo que eu não assisto um desenho do Máscara. Olha o Máscara. Parece aquele cara lá Nossa, do Pânico. Ainda bem que não sai o mau hálito na filmagem. Põe lá pra ver o filme lá dela. Põe lá. Olha lá a carinha dela aí que é amassada. Põe lá. Parece um rato. Um rato, ó. Tá lá, gordo. Tá gravando. Tá gravando. Como eu puder. Tarilha, você é Pai, feia. eu tenho... Pai e filha. Põe a língua no nariz. Não. Põe a língua no nariz.